Olá, muito boa tarde a você que está conosco aqui pelo Notícias Agrícolas, aguardando pelas informações de mercado. Está na hora de sabermos como o mercado lá em Chicago se comportou, principalmente em relação à precificação da soja. Foi um dia positivo, o mercado até começou tímido aí, dando sequência àquele movimento de preocupação de ontem, né, em função do mercado financeiro. Mas acabou encerrando com altas de 3 até 5 pontos nos principais vencimentos. Poderia ter sido melhor? Poderia. A gente vai saber por quê conversando com o Adriano Gomes, direto lá da G Rural. Está aqui o Adriano com a gente no telão. Bem-vindo, meu caro. Obrigado pela participação. Nos ajude a entender essa movimentação do mercado. Começou até tímido hoje, começou no vermelho, do lado negativo aí da tabela, está encerrando positivo. O que mudou, Adriano? Seja bem-vindo. Obrigado, Alexander. Boa tarde a todos. Sempre um prazer aí tá presente com vocês aí no programa. Hoje o mercado iniciou aí o dia com uma ressaca, após o tombo que o mercado financeiro teve aí no pregão de ontem, né, no feriado aqui no Brasil, mas teve pregão aí nos Estados Unidos. As bolsas norte-americanas aí despencaram com um receio aí, com aversão ao risco do mercado aí, de uma possível segunda onda aí na questão do contágio de coronavírus nos Estados Unidos. E isso aí acaba refletindo diretamente sobre o câmbio, né, não só no Brasil, mas também o câmbio dos outros países, e também sobre as cotações das commodities. Falando do SP500, que é um dos principais índices norte-americano, Alexander, apesar aí da forte queda de ontem, e hoje também, o SP500 da segunda-feira chegou a ultrapassar aí a barreira dos 3.200 pontos, que foi o maior valor desde 25 de fevereiro. Ou seja, o mercado vinha aí numa uma ascensão de alta muito forte, não só no mercado financeiro norte-americano, mas a gente também viu aí o índice Bovespa se aproximando da casa dos 100 mil pontos. Até parecia aí que não existia mais coronavírus, né? Já que rondava aí um cenário positivo nas bolsas e também nas DAC, aí, renovando máximas. Só que ontem aí, a gente teve essa euforia do mercado financeiro e acabou derrubando as bolsas e também as commodities, e principalmente o petróleo. Petróleo aí que chegou a trabalhar no final da semana passada, no início dessa semana, perto aí dos 40 dólares por barril, petróleo WTI base contrato de julho, hoje voltou aí a trabalhar na casa dos 35 dólares por barril, Alexander. Mas esse quadro melhorou hoje, Adriano? Por que a soja recuperou no dia de hoje? Olha só, a recuperação da soja hoje, ela veio aí mais depois do almoço com o registro de novas compras de soja dos Estados Unidos, com o USDA divulgando novas compras de soja dos Estados Unidos para destinos não revelados, que foram em um total, deixa eu pegar o número aqui para vocês, Alexander. Vamos lá, olha só, o USDA divulgou a venda de 120 mil toneladas de soja norte-americana da temporada 2021 para destinos não revelados, e essa divulgação foi feita hoje. Ontem, o USDA divulgou a venda de 720 mil toneladas de soja norte-americana para a China. Boa parte desse total é da temporada 2021. Então, esse retorno de compras da China por soja dos Estados Unidos acabou aí sustentando um pouco mais o mercado, e por isso que a gente viu aí soja fechando do lado positivo no pregão de hoje. A gente só não viu aí, então, uma alta mais significativa no mercado por causa desse peso aí que a gente teve do mercado financeiro e, claro, também das moedas sobre as commodities. Mas dá para a gente imaginar que a gente tem um viés positivo aí para os preços, Adriano, lá em Chicago, especificamente para a soja? Olha, Alexandre, o mercado está um pouco ressabiado aí na questão se a China vai mesmo engrenar compras de maiores volumes nos Estados Unidos ou não, né? Já teve aí o relato de compras na semana passada, o início dessa semana foi vazio de reporte de novas compras, e isso voltou a ocorrer somente ontem e hoje.
tá certo? Então, claro, se tiver aí notícias que a demanda de soja norte-americana pela China avançar, isso sim pode impulsionar os preços nos próximos pregões, mas tem sim aí que a China mostrar apetite por soja norte-americana. E você tem aí um alvo aonde que o preço pode chegar aí, Adriano? Vocês na Agia Rural têm esse alvo ou não? Olha, é muito difícil a gente ver aí uma alta muito significativa das cotações lá em Chicago, vendo o câmbio acima de R$ 5, viu, Alexandre? Então, um câmbio abaixo de R$ 5, ele favorece aí uma alta das cotações lá na Bolsa de Chicago. Mas a gente não consegue ter aí um câmbio assim acima de R$ 5 e soja acima de 9,50 lá na Bolsa de Chicago, né? É, Existe não. aí uma correlação inversa entre as moedas e as commodities. Então, a tomada de decisão está cada vez mais difícil. Nunca foi fácil, né, Alexander? Mas agora mais difícil ainda. Isso porque a gente está vivendo aí numa volatilidade gigantesca do câmbio, né? A gente viu aí o câmbio partir de 5 para R$ 6 em 45 pregões. E de R$ 6 voltando abaixo de 5 em 15 pregões. Então, uma volatilidade gigantesca no mercado, né, dificultando a comercialização tanto do produtor que vende em reais e também aquele que vende em dólares. Por isso aí que a gente sempre fala que é importante o produtor profissionalizar aí na sua comercialização, assim como ele faz na sua produção, e é isso que a gente faz aqui na Agia Rural. O Adriano, e não é só em relação ao real, né? Em relação às outras moedas também, né? Esse sobe e desce do valor do dólar, né? Exatamente, exatamente, Alexandre. A gente viu aí esse movimento de queda do dólar frente ao real, não aconteceu somente frente ao real. A gente viu aí uma valorização também do rublo russo frente ao dólar norte-americano, né? Uma valorização do peso mexicano, né? Então, esse movimento de queda do câmbio não foi visto só no Brasil. E olha só que interessante, né? Se a gente pegar aí, nessa semana, o dólar index, que mede a força do dólar norte-americano frente a uma cesta de moedas, essa semana ele chegou a fazer aí uma mínima de 95,7 mil pontos, menor valor desde o dia 10 de março. Essa mínima do dólar index foi feita no dia 10 de junho, né? E só que desse pregão do dia 10 de junho para hoje, ele subiu da mínima de 95,7 para uma máxima de 97,45. Ou seja, o dólar se valorizou frente a essa cesta de moedas e também isso acabou influenciando aí no câmbio do Brasil. Muito bem, isso tem um efeito contrário em relação às commodities, certo? Perfeito, perfeito, viu, Alexandre? Então, o que acontece? No início, até aí a virada da semana passada para essa semana, né, esse movimento positivo do mercado financeiro aí norte-americano, mercado financeiro mundial, essa queda do dólar frente às moedas, essa valorização do petróleo também, isso vinha favorecendo as cotações das commodities como soja e algodão lá na bolsa. Só que essa desvalorização do real, né, essa valorização do dólar frente às outras moedas, essa queda do mercado financeiro, queda do petróleo, isso acaba pesando então sobre as commodities junto aí com o fluxo do dinheiro, principalmente uma das commodities mais sensíveis a esse mercado financeiro e também principalmente a queda do petróleo é o algodão, né? Quando a gente viu aí o petróleo próximo a 40 dólares por barril, a gente também via a cotação do contrato julho do algodão próximo de 62 centes. A gente vê agora o petróleo próximo dos 35 dólares por barril e o algodão hoje, aí, base contrato julho, voltando a trabalhar abaixo dos 60 centes, né? E claro, essa valorização aí do dólar frente às moedas
também causa uma pressão negativa sobre as commodities. Muito bem. Aqui no Brasil, Adriano, como é que estão as coisas? O que que a gente precisa observar e se atentar nesse momento? A gente está vendo uma volatilidade muito grande aí nos preços em reais, né? Hoje, base Porto de Paranaguá, a referência de soja com entrega e pagamento dentro de julho gira em torno de R$ 108. Na sexta-feira passada, era cotada a R$ 106. Isso que na sexta-feira passada o câmbio no Brasil estava fechando aí a 4,95 e hoje a 5,05. É uma variação de 10 centavos. E então o produtor aí vendo uma volatilidade muito grande no mercado brasileiro em reais, Alexander. E isso meio que afasta ele das negociações, Adriano. As vendas, principalmente de soja disponível, mas também como safra futuro, foram muito aceleradas aí durante os meses de março, também muito durante o mês de abril, mês de maio, com o câmbio aí em forte alta, chegou a bater aí R$ 6 no maior valor, né? Então, as vendas evoluíram muito, principalmente da soja disponível, da safra 19/20, que já está na reta final. Então, né, o produtor já comercializou grande parte da safra, né? Então, tem pouca soja disponível para se comercializar, isso, consequentemente, o mercado fica mais travado. E como ele acabou aí negociando também parte da safra 2021, né, a preços mais atrativos do que estão sendo praticados agora, o produtor também acaba ficando um pouco mais retraído. E já é um movimento que já acontece aí há alguns dias, né? Até semanas, né? Desde aí do começo da segunda quinzena do mês de maio, a gente já vem vendo aí uma desaceleração nesse movimento do mercado, né, Alexandre? Com o câmbio aí, claro, no Brasil caindo, né? E é normal também, né, Adriano? Porque tem menos soja nesse momento para vender, né? Você falou de uma comercialização adiantada e na Ger Rural vocês trabalham com que patamar de comercialização já? A comercialização no Cerrado aí, ela já está praticamente já finalizada. Se for falar de Mato Piba, aí já tem alguns estados com 95% comercializado, né? Mato Grosso também já com boa parte comercializada. Tem um pouquinho mais aí a comercializar aqui no Sul, mais o Rio Grande do Sul, na outra ponta, vem aí de uma safra menor, né, em comparação à expectativa inicial, né? Então tem pouca soja disponível para se comercializar, né? Já não tem mais grandes volumes para rodar no mercado. E safra futura, né? Os produtores comercializaram aí bons volumes, e agora com a queda nos preços, eles estão esperando aí um repique aí nesses valores para voltar a fazer novas vendas. Tá certa essa movimentação? É isso mesmo? Vale a pena esperar agora para ver o que que vai acontecer, Adriano? Olha, Alexandre, é sempre bom vender em movimentos de alta, né? O que a gente fala, a gente tem um método aqui na Gerrural, né, de comercialização que a gente usa para recomendar os momentos de venda para os nossos clientes, né? E esse método ajuda muito aí nessa tomada de decisão, mas é importante o produtor, então, comercializar em momentos que o mercado está subindo, né? Não em movimentos de mínimas, né? Então, claro, né, quem comercializou, foi realizando aí vendas durante a alta do câmbio no mês de abril, durante a primeira quinzena do mês de maio, isso aí foi importante, né? Não comercializar em momentos que os preços estão caindo, e sim fazendo médias dentro dos movimentos de alta nos preços, viu, Alexandre? Legal. Bom, Adriano, meu caro, muito obrigado, viu, pela sua participação aqui com a gente no Notícias Agrícolas e volto sempre. É sempre um prazer estar com vocês. Um bom final de semana a todos. Alexandre, um grande abraço. Valeu, abraço para você, Adriano. Tá aí Adriano Gomes, Ager Rural, conversando com a gente, analisando o mercado. Mercado que teve um abalo aí em função do clima, né, no financeiro, principalmente, essa possibilidade de uma segunda onda de Covid lá nos Estados Unidos abalou realmente o mercado financeiro, que teve reflexo aí no mercado de commodities
de uma forma geral. Mas hoje, a soja em especial, ela acabou levando em conta a demanda pela soja americana, que começou a melhorar, principalmente nesses últimos 2 dias. E isso pode dar fôlego para um movimento de alta, mas segundo o Adriano lá da Agrirural, esse movimento de alta só deve se consolidar, se afirmar, à medida que novas compras americanas ou novas compras chinesas forem sendo confirmadas lá nos Estados Unidos. Então, vamos ficar atento a essa situação, a esse quadro principalmente. Muito bem, vamos ver os preços, vamos ver como encerraram as negociações lá na Bolsa de Chicago. Você acompanha comigo na tela. O julho, 8 dólares e 71 centes por bushel, subindo 5 pontos mais 25. O agosto, 8 dólares e 72 centes por bushel, uma alta de 4 pontos e meio. Setembro, 8 dólares e 73 centes por bushel, alta de 3 pontos mais 75. E o novembro, 8 dólares e 79 centes por bushel, uma alta aí de 3 pontos. Esses são os números da soja. O milho teve um dia positivo apenas para o primeiro vencimento. Julho fechou com 0,25 de alta, 3,30. Setembro, 3,34, perdeu meio ponto. Dezembro, perdeu 0,75 a 3 dólares e 43. E o março de 21 também perdeu os mesmos 0,75, fechou a 3, desculpe, 3 dólares e 54. E para finalizar, o trigo. Trigo para julho, 5 dólares e 200, 2,75 de alta. Setembro, 5 dólares e 700, 2 de alta. Dezembro, 5,16, 1,25 de alta. E o março de 21, 5,26, 0,75 de elevação. A gente fica por aqui e agradeço a sua atenção e a sua audiência.